Bom dia, pessoal. Hoje já são quarta-feira, 7h20 da manhã. Terminando de montar a caixa transporte aqui para mandar o piu-piu pro Rio de Janeiro. Passarinho com fibra, cantando dentro da caixa, percebe que ele não se espanta. Geralmente todos os passarinhos vão dessa forma. É difícil dar algum tipo de problema, mas a gente sabe, a gente trabalha com terceiros, né? Não sabe como que vai ser daqui pra frente. Da minha parte, eu tento deixar ele mais calmo possível. Água, fruta, alimentação. Só coloco ele na hora do voo mesmo. Até agora há pouco, ele tava na gaiola dele, tá? E agora, logo cedinho, eu já pego, já passo ele para a caixa de transporte. Não deixo muito tempo ele. Para não estressar, não sujar a gaiola também. Ele vai sair de Ribeirão Preto às 10 horas. Eu tenho que estar 2 horas de antecedência lá, umas 8 horas, 8h15. Vai chegar no Rio de Janeiro às 16h10. Já vai ter alguém lá retirando ele, o Eduardo, novo proprietário. Boa sorte. Que dê tudo certo. Vou mostrar que o passarinho tá com fibra. Vou buscar o abusado lá. É capaz dele cantar ele na caixa mesmo. Só um segundo. Aí vocês podem perceber que ele dentro da caixa de transporte, disputando canto com o outro, e daqui lá vai cantando dentro do carro, vai cantar no avião. Isso é a prova que o passarinho geralmente não se assusta. Mas tem aves e aves, né? Aí vamos tirar ele. Eu gosto de fazer isso porque antes de colocar ele na caixa de transporte, eu dou uma testada com o outro passarinho, quando o passarinho tem fibra. Pra quê? Na hora que você vai colocar ele dentro da caixa de transporte, ele com fibra, ele bravo, ele irritado, ele sente menos o transtorno de você pegar na mão, de colocar lá dentro. Então, eu peguei ele na mão, você pode ver, o passarinho tá normal, não sente. Então, ele já em estado de estresse, estado de competição, ele pega, ele sente menos o transporte do que você pegar ele frio. E já colocar ele lá dentro, ele viajar frio, é mais complicado. Por isso, geralmente, eu gosto de esquentar o passarinho para colocar. Mas é isso aí, pessoal. Eduardo, boa sorte aí e que ele dê bastante felicidade para você no Rio de Janeiro. Um abraço, precisando de alguma coisa, Criatório Revelação, Pássaro de Ouro. Esse é o abusado aqui, vocês vão ouvir bastante coisa dele esse ano. Falou, um abraço. Acabou aí, né? Ontem passou de manhã, né?